vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus, né? E estou aqui para gravar outro vídeo muito legal para vocês, falando de um produto que eu uso já há algum tempo. E toda vez era para fazer esse vídeo para mostrar esse produto a vocês, né? Mas aí eu fui deixando. Mas agora chegou o momento, meninas, porque é uma dica muito boa para vocês. Eu uso realmente esse produto há muito tempo. Porque alguns anos faz eu fiz uma cirurgia plástica, né, de redução de mama, e ficou um pouco a cicatriz, um pouco escura, porque, como vocês sabem, pessoas que têm a pele morena têm tendência a queloide ou cicatriz escura, e a minha ficou um pouco escura, meninas. Então, eu usei vários produtos, receitas caseiras também. Ácido, tanta coisa que ajudou a melhorar, mas esse produto foi o que me ajudou, assim, a melhorar, digamos, 80% da minha cicatriz, ok? Então, vou mostrar esse produto a vocês. Eu penso que encontra também no Brasil esse produto. Se não encontrar, vocês vão encontrar pela internet. É muito bom, ok? Mas antes de mostrar esse produto a vocês, peço a vocês que dão um joinha no meu vídeo, se inscrevam no meu canal, tá? E que vão conhecer também o canal de uma amiga minha, Cibele Larque, né? Que é uma pessoa maravilhosa, que tem um canal muito legal também. Então, peço para que vocês vão lá conhecer o canal dela. Eu vou colocar a foto e o link dela aqui no canal para vocês clicarem e conhecer, ok? Com certeza vocês vão gostar muito dela. E vamos ao produto. Esse produto se chama Pigmanol. Esse aqui, meninas, é o milagroso. De todos que eu utilizei, esse realmente foi o melhor. Então, eu aconselho realmente. É um produto que não pode ser usado e, tipo, passar e vai à praia pegar sol. Não, não pode expor a região ao sol, meninas. Tem que tomar muito cuidado. Eu uso sempre à noite esse produto. E de preferência, no inverno é a que eu uso mais, né? Porque eu não quero me expor ao sol. E não tem nem como, né? Porque não tem sol aqui na Suíça no inverno. Então, já para vocês que estão aí no Brasil, eu aconselho que use de noite, tá? E se por um acaso vocês querem ir a uma praia ou um lugar que vai pegar sol, eu aconselho 2 dias antes não utilizar o produto, ok? Para não manchar, porque senão vai ter um efeito contrário, ok? Mas para aquelas que realmente querem fazer um tratamento sério, pode ser até cicatriz antiga, meninas. Vocês têm, não precisa ser uma cicatriz nova, cicatriz antiga. Esse produto ele ajuda muito a clarear, tá? E diminuir a textura da cicatriz. É excelente, ok? Então, essa é a minha dica dessa semana, desse produto maravilhoso, Pigmanol. Ele é da empresa Wilde, né? Que é uma empresa muito boa, conhecida, séria também, né? De cosmético. Então, procurem isso na internet, caso vocês não encontrem nas farmácias brasileiras, ok? Mas não deixe de comprar esse produto para vocês, meninas, que têm cicatrizes, ok? A minha melhorou muito, muito, muito mesmo, ok? Hoje eu estou muito satisfeita com a minha cicatriz. Não se percebe tanto. E é isso, ok? Então, se vocês gostarem desse vídeo, dão um joinha, se inscrevam no meu canal, compartilhem nas suas redes sociais também esse vídeo para ajudar o máximo de pessoas possíveis, tá? E vão lá no canal da minha amiga, Cibele Larque, também para conhecer e dar um apoio, ok? Beijo!